todos os anos em instantes de tarde. A festa de Interlagos é este tipo de lado, a presença das famílias, estas continuam bem, aos montes abaixo e a todos afinal. Com a sua música atual, os desejos, desabafos e perspectivas de melhor mais. Então até breve, não esqueça. Aproveite bem e dê mais música ao seu nome. Muito bom dia, 8 horas.